Olá, nós somos a banda Thundercelt, para quem não conhece. Hoje aqui com a formação de Edivaldo, na flauta, Bruno Velasco, no whistle e na harpa, Carla Zago, no violino, e Rodrigo Melo, violão. É difícil falar de instrumentos celtas, porque eram muitos povos. Então, atualmente, o que pode se conhecer é a cultura irlandesa, a cultura galega, escocesa. E disso, exploramos a harpa irlandesa, né? Temos também gaita de foles, o boran, que é um instrumento de percussão também explorado muito nessa cultura. E o violino, só que ele é tocado de uma maneira um pouco diferente na cultura irlandesa, que é como chamar fiddle, é o jeito de se tocar. Nós já vínhamos tocando música celta desde 2000. As formações foram mudando e aí o que aconteceu? As bandas foram acontecendo e terminando, algumas até se mantiveram por mais tempo, até que chegou um ponto que nós montamos uma nova banda e como somos músicos fixos de uma casa já há muito tempo, na mudança de nome eles nos pediram que mandasse, na verdade, o nome quanto antes para poder fazer o material de divulgação. E a gente ficou dias e dias nessa procura de um nome e não saía. Cada um teve ideias mirabolantes. Até que alguém estava mexendo, acho que na internet, o telefone, o que era, e viu o logo dos Thundercats. E falou, então por que não coloca Thundercelt? E aí ficou de brincadeira. E no pior das contas, a gente acabou usando e está aí até hoje o nome, a partir de uma brincadeira. Essa parte do Celt, algumas pessoas perguntam se tem a ver com Kilt. Embora hoje não estejamos usando Kilt, a gente normalmente usa o Kilt. Não, mas não é Kilt. O Celt vem de Keltoi, que era como os gregos denominavam o povo bárbaro, o povo celta. Então esse Thunder Celt, que seria o trovão celta, ele vem, na verdade, de Keltoi. Eu toco violino na banda Thundercelt e eu busco um acento, um sotaque da música celta. O fiddle, na verdade, é um estilo. O instrumento é o mesmo, basicamente, mas a maneira como se toca, o repertório que se toca, isso transforma o violino em fiddle. O meu é um violino, porque ele faz vários tipos de música mesmo, mas aqui, quando eu tô no Thundercelt, ele acaba se transformando num fiddle pelo estilo, pelo sotaque do que eu toco. Além desses instrumentos, tem também as flautas irlandesas, que são de vários tamanhos, várias tonalidades. São conhecidas como whistle, que é assovio em inglês. Então é muito conhecido por tin whistle, que é uma flauta de metal, de latão, tin. E tem a low whistle, assim também a Irish flute, que é a flauta irlandesa, parecida com essa, só que mais rudimentar, de madeira. Entrei na banda Thundercelt há 2 anos, tocando flauta transversal. A flauta transversal ela não é um instrumento tradicional da música celta. Ela foi um instrumento adaptado. Bom, a grande inspiração que eu tenho na flauta transversal é o professor e mestre Altamiro Carrilho, recentemente falecido. Ele, eu acho que é o ponto de referência para qualquer flautista hoje brasileiro popular. Então, não posso realizar mais o meu sonho de tocar com ele, mas ele me influencia no dia a dia, estudar e procurar tentar chegar aonde ele chegou.
Veja só, o intuito da música celta, tradicionalmente falando, é gerar três sensações. Na verdade, as pessoas, quando ouvem música celta, ou elas dançam, ou elas se põem a dormir. Por exemplo, essa música que a gente tocou agora, ela é um misto de algo que te traz um momento de paz, ou então a ideia é fazer com que a pessoa chore, que externe os sentimentos. Então é bem comum a gente ouvir assim e perceber os extremos de gente dançando, super feliz, e alguns momentos de extrema reflexão, introspecção, muitas vezes até choro. Celta trabalha há vários anos, já teve outros nomes, outras formações, mas esse trabalho de música celta existe há bastante tempo. Atualmente, tocamos toda semana no Joker's Pub, a partir das 8h30 da noite, às terças-feiras. Então é um bom lugar para quem quer conhecer o trabalho, até porque a gente trabalha bastante em eventos também, não só em pubs e bares, mas em eventos, casamentos, aniversários, festas, ao ar livre. E assim, quem quiser conhecer a banda pode também ir através da página do Facebook. E aí vocês vão perceber que tem mais um elemento na banda, que hoje não está aqui, o nosso gaiteiro, o Leandro, não está aqui hoje. Mas ele toca gaita de foles e ele toca percussão também. Existe um instrumento característico de percussão celta, que é o boron. É um instrumento, parece um tambor, assim, que é tocado com uma baqueta, mas hoje ele não pôde estar conosco, mas às sextas-feiras sempre conosco lá. Para vocês a flauta irlandesa whistle, conhecida como tin whistle ou flauta irlandesa céltica, e tem várias modalidades de tocá-la. Por exemplo, você pode tocar um air, que é uma música mais suave, mais romântica. Ou as músicas dançantes, como reels e outros estilos. São instrumentos bem versáteis, apesar de parecer bem simples, são bem completos.
Eu trouxe também um outro modelo de flauta, que é conhecido como low whistle. É a versão whistle dobro dela. É um som mais grave, para quem entende música, seria uma oitava abaixo. E dá a mesma versatilidade, porém tem um timbre um pouco mais escuro. Esse tipo de som, sonoridade, é muito explorado no cinema, porque ele remete colinas, Irlanda, remete toda essa questão de cenários bonitos e longínquos. Então é bastante utilizado, por exemplo, é tema da música do Senhor dos Anéis, é tema do Coração Valente, entre outros temas mais épicos e típicos. O repertório ele é bem amplo, assim, muita gente acaba pedindo músicas que muitas vezes não são música celta, até porque a música celta está no cotidiano de cada um. Você liga a televisão e ouve uma música de fundo, e não necessariamente você... não está colocado como música celta, mas os instrumentos e essa ambientação toda de música celta. Então a gente já ouviu inúmeros pedidos. Tem gente que chega, inclusive, e pede: ah, vocês não tocam música do Coração Valente ou do Titanic? Na verdade, até tocamos, mas os temas principais ali não são de música celta. Quem assistiu os filmes vai perceber depois que a parte tradicional acontece também, mas ela passa um pouquinho despercebida. Agora com o set de digs, que é um ritmo bem dançante, bem característico. Inclusive, esse primeiro tema, para aquelas pessoas que são sempre curiosas e nos pedem músicas, está no filme, está no Titanic, na parte assim, que a plebe se diverte no porão do navio, eles dançam ao som de Cash Jig.